amigos, canal Mora Meira, tudo bem com vocês? E este vídeo especial com este cenário aqui vai ser para apresentar a vocês essas suculentas que foram compradas, tanto as suculentas quanto os vasos de fabricação própria num viveiro e olaria na cidade aqui do lado na Bahia chamada Itapetinga. O nome do viveiro é Recanto Vasos e Plantas. Um lugarzinho agradável, um atendimento top, tudo muito lindo, muito, muito. Vou deixar as fotos para vocês. E fiz amizades, né, que é o mais gostoso da vida. E agora eu vou mostrar para vocês as mudas que foram adquiridas. Essa daqui é uma que ela fica, quanto mais sol ela pega, mais vermelhinha ela fica. Lindíssima. Aí eu comprei essa muda grande e esses dois bebezinhos aqui. Essa daqui, o que mais? Peraí, essa aqui eu vou apresentar a parte. Comprei também essa menina aqui, uma echeveria. Eu achei lindo esse formato aqui, ó. É uma geometria perfeita, né? Olha que coisa linda. Vou até tirar uma foto aqui para poder colocar no Instagram. Olha que coisa linda. E esse achado, que é sempre bom. Um vasinho com várias mudinhas. Então daqui também saem mais bebezinhos. Vou aproveitar também para poder fazer o replante dessa belezinha aqui, que foi comprada com a Cleidiana na feira daqui da cidade onde eu estou. Uma mocinha muito simpática, muito, muito, muito simpática. E ela me vendeu essa mudinha aqui. Ela é uma da família da Tradescantia, né? Das Trapoerabas, peludinhas assim. E eu não tinha essa espécie aqui. Além disso, o que eu tenho aqui? Eu tenho as mudinhas que se originaram dos abacaxis e já estão aqui aguardando para poder criar raiz. Então vão ficar guardadinhas aqui na roça. E uma coisa linda é que lá no viveiro, aqui é um pedacinho de cana da minha mãe para poder plantar. Que lá no viveiro havia um pé lindíssimo de moringa. E aí eu trouxe uma vagem para mim. E olha só que coisa mais linda. Então, futuramente haverá pés de moringa aqui na roça. Faço questão de germinar todas essas sementes aqui. E esse vaso, vou fazer um paisagismo depois com a Denfal, que eu trouxe nele. Ela não viria pra cá, mas agora ela vai vir pra cá. E eu vou mostrar pra vocês o resultado do replante de todas essas belezinhas aqui. Vamos ver o resultado, como ficou? Agora eu tô seguindo aqui paralelo à estrada. Eu já vou mostrar pra vocês. Vou pegar um pouquinho de esterco, pegar as ferramentas dentro do carro. Mas olha só, tá vendo aqui, ó? Mais curtido do que isso aqui, ó. Impossível. Então eu vou pegar um pouquinho de esterco, ó. O gado não é nosso, né? Mas ele circula por aqui. E aí a gente tem essa possibilidade aqui, ó. Esterco sequinho. Aquele ali é só uma amostra. Na verdade, eu vou pegar ali perto do Celtinha. E aí vou misturar com areia, que aqui eles chamam de areia de rio.
Também tenho cinza de fogueira. Então vou misturar tudo. Agora já são 4 e tantas. Então, ó, mostrar o chão aqui pra vocês, tá vendo? É por esterco. Então aqui a terra, ela tá bem batida. Aqui é o local onde o boi para, né, pra ficar ruminando. Então olha só, tá coisa bonita. Eu tenho que pegar esterco fresco. Ó, o chão tá aqui. Engraçado que, ó, o chão tá molhadinho. Não são muitas suculentas. Mamãe já levou um saco de esterco. E aí eu vou pegar esse pouquinho aqui. Aí andando, ó, tá vendo? Aqui é o caminho do gado. Olha só que cenário lindo. Ó, peraí que aqui já vai dar uma foto linda. Areia de rio. E aquela ali é areia fina para reboco. E olha que legal essa areia. Conforme a gente peneira, ela realmente sai diversos pedacinhos de quartzo. E é claro que eu já tenho ideia do que fazer com eles, né? Então, eu vou usar essa daqui. Se eu tivesse peneira, eu usaria. Não vou fazer muita coisa, porque vocês viram a quantidade de suculentas, né? Não tem necessidade de usar tanta suculenta assim. Ah, eu esqueci de pegar cinza. Cinza. Essa aqui é a cinza da primeira fogueirinha que nós fizemos, nossa primeira refeição do ano. Em janeiro a gente não fez. E aí a gente não podia utilizar a casa porque o meu primo tava dando acabamento. Refez o telhado, ficou uma gracinha. E aí, para não atrapalhar o serviço, a gente fez o fogão a lenha aqui. Modo rústico. Como chama? Cozinhamos um miojo. Olha só. Prontinho, missão concluída, primeiro replante oficial aqui na nossa terra. Olha que coisa mais linda. Vaso de barro é outra estética, né, gente? Não tem nem o que falar. Então, começando, eu preferi colocar essas duas bebezinhas aqui juntas, aqui, ó. Por quê? Porque provavelmente ela volte para São Paulo comigo. Eu quero proceder, né, à decapitação dela, retirar as mudinhas, aí eu troco de vaso. Mas como eu tenho mais de 15 dias pela frente, vou deixá-la aí esteticamente. Olha só essa aqui como ficou linda. Gente, que suculenta encantadora. Essa aqui também evidenciou o brotinho dela. Olha só que lindo esse broto.
As duas também aqui estão preparadas para continuar crescendo. Eu acho que são suculentas diferentes. Olha só. Essa daqui também. E essa daqui. Então, são realmente quatro suculentas em um vasinho só. Esse foi meu primeiro replante oficial. Já estamos aqui, ó, sobre as últimas luzes da tarde de julho de 2021. Olha só que fotografia linda. E agora é regar essas belezinhas e deixá-las aqui curtindo essa primeira noite.